E o Dia das Crianças também foi de leitura e diversão. Uma iniciativa dos Correios, o projeto Lê Pra Mim, leva histórias e imaginação pelas capitais do país. O saguão do Museu dos Correios ganhou cara nova na Semana da Criança. As almofadas em formato de livro receberam meninos e meninas de 4 a 10 anos que ouviram histórias contadas no projeto Lê Pra Mim. Em cada sessão, a leitura é feita por atores, escritores e jornalistas. Quando Bernardo abria o armário, Pretinho tratava logo de se esconder. Olha lá, ele ficava lá no cantinho. E a criançada ouve e observa tudo atentamente, inclusive as que necessitam de tradução em libras. Das histórias contadas no projeto, Natália tirou algumas lições. Aprendi que quando alguém estiver precisando de ajuda, a gente ajudar. Que se ela tiver precisando de necessidade, a gente dá um pouquinho de comida para ela. O projeto já passou por várias capitais brasileiras e a ideia é facilitar o acesso à leitura. O projeto é um sucesso e você vê crianças muito maiores, como os pais, os acompanhantes, as professoras que vêm com os alunos, se divertindo junto e viajando imaginativamente junto da história sendo contada, né? Desde 2010, 8 mil crianças ouviram histórias por meio do projeto e cada uma que passou por uma sala como essa teve a oportunidade de continuar cultivando o prazer de ler. Isso porque elas levam um livro para casa ao final de cada sessão de leitura. A criança se forma, a personalidade dela, e o que ela vai levar para a vida é a primeira infância. Então, incentivar a leitura na primeira infância se torna um hábito para nossas crianças nunca deixarem de sonhar e fazer do livro o seu amigo. Eu sempre digo que toda forma de leitura é importante, mas nada substitui o contato humano. Gabriel já tem o seu estilo preferido. As histórias que têm diversão. E também eu gosto das histórias que têm aqueles personagens mágicos, né? E Eliabe ficou feliz de ter mais um livro para ler e aprender. Eu também descubro coisas novas do mundo imaginário, desenvolvo mais na leitura. Tem livro que é bem grosso, tem livro que é de bolso, tem livro que é curioso, faz bem pra mim.